Muito bem, para iniciar as nossas apresentações da noite, gostaria de chamar ao palco o Núcleo Infantil Momento Musical, composta pelos alunos Alice Godoy Vendrame, Alice Buzeiro, Ana Júlia Santana Rodrigues, Carolina Pauli Anselmo, Eduarda Caroline Nunes Pereira, Heloísa Maria dos Santos Santana, Gabriel Cardoso Rodrigues, Guilherme Trevisan Godoy, Igor Correia Ferreira, Isabela Canino Nogueira, João Pedro Ramos Moretti, João Pedro Santana Rodrigues, Lia Casati Faleiros, Lucas Carvalho Assarice, Lucas Raimundo Araújo, Luiz Felipe Machado, Luiz Felipe Zotelli, Manuela Penati Martim, Miguel Bonetti Fantinato, Murilo de Moura Tietz, Otávio Semir Morato, Rafaela de Oliveira Piccoli e Ronaldo Daniel da Costa. Uma grande equipe, né? Dos alunos do Núcleo Infantil da Momento. Essa música é chamada Minha Canção, que é de Henrique Bartotti Chico Buarque. É regida pela professora Ivete Cunha Machado e tem como participações especiais no violino Pedro Vicentinho Piazza e Brenda Souza Galvão. No violão, a professora Sandra Regina Marques e na flauta doce, a professora Marcela Costa. Com vocês, o Núcleo Infantil da Momento Musical.